Eu e Omar, do Equador. Vamos decolar de 520 metros e fazer um voo de parapente. Vai decolar embaixo! Essa é a Piedra Bonita. Abaixa lá, mano. Sim, sim, tranquilo. Tome cuidado com a câmera. Sai da frente, rapaz! Sai da frente, rapaz! E é caminhando. Osmar! Me gusta, Omar! Muitas graças! Mil graças! What can his mother say? What can his father do?